Programa na mira da TV, sempre em busca de informações para manter os nossos telespectadores de Pedreiras e Trizdela do Vale sempre bem informados. E agora nós vamos falar a respeito de alguns acidentes que aconteceram durante o fim de semana, como é o caso do acidente que envolveu esta motocicleta que está aqui no pátio da 14ª Delegacia de Polícia Civil e outra, uma Honda Pop. E o acidente aconteceu na noite do último sábado, por volta das 21 horas e 30 minutos na Avenida Rio Branco. A nossa equipe de reportagem teve acesso a um vídeo gravado com aparelho celular que registra minutos depois que o acidente aconteceu. Nas imagens você observa esta motocicleta ainda no local da batida e também a outra envolvida no acidente, a Honda Pop, e também as pessoas que estavam pilotando as duas motocicletas. Um senhor que pilotava esta daqui e também trazia uma senhora na garupa. O outro rapaz, que estava na Honda Pop, se retira do local na garupa de outra motocicleta. E até o presente momento, nós não tivemos informações de como está o estado de saúde das pessoas envolvidas nesse primeiro acidente. O segundo aconteceu na cidade de Trizdela do Vale, na região do Cuscuz, por volta das 3 horas da madrugada de sábado para domingo, onde dois jovens, segundo informações, pilotavam uma motocicleta em alta velocidade, perderam o controle da motocicleta e caíram. Um dos jovens ficou com fratura exposta em uma das pernas. Ambos foram socorridos pela ambulância do município de Trizdela do Vale. Também sobre esse segundo caso, até o presente momento, não temos informações a respeito do estado de saúde das vítimas. Portanto, dois acidentes de trânsito que aconteceram na cidade de Pedreiras e Trizdela do Vale durante o fim de semana e nós mostramos aqui mais uma vez como ficou a motocicleta. Pedi para o Arimateia mostrar para você ter ideia da gravidade e também da violência da pancada. A motocicleta apresenta algumas avariações, principalmente aqui na parte da frente e na região aqui dessa peça que a gente conhece por bengala, né? As duas ficaram empenadas, dando aí um grande prejuízo para o proprietário.